Nurettin Cagula! Karan! Karan! Só faltou a música! Agora tem eu tô tão emocionado que ninguém fala nada! Então eu vou berrar muito no mundo! Se fosse no Brasil, tava todo mundo pulando de alegria, mas aqui tá todo mundo quieto. Que coisa a gente faz, é muito bonito. Pelo amor de Deus. Começar a girar. Bru, vou apoiar na tua cabeça. Ah, agora é atrás, bosta. Cheio. Imagina se a gente vai perto. Olha isso, olha isso. Olha ali, velho. Uou, roda! Olha isso. Caralho, como os caras fazem isso? Isso é tecnologia japonesa! Oferecimento Lanza Fogos! Impressionante! Meu braço tá doendo. O meu também. Não. Bateria da porra da batalha. Nossa, não acredito. Você acabou de pôr uma pilha. Pois é, mas é. Depois você pega o meu vídeo. E cadê, cara, cadê do Big Ben? Calma. Outro é tudo ali. Cara, impressionante a quantidade.
mais uma champanhe. Já bebe. Depois, Bruno. Vai chorar no cabelo. Olha a cor dos gays. Uma homenagem aos GLSPT. É. Uma homenagem à cidade dos baitola. I said,